Violet. Por quê? Por que você fugiu? No rádio do Pibuck, a voz de Overman é ouvida por todos do estado. Estamos todos nós sentindo essa perda. Mas eu quero lembrar a todos que Velvet Ram escolheu fazer isso. Ela escolheu abandonar seu lar. Ela abandonou seus amigos, sua família. Ela traiu minha confiança e traiu a de todos nós. Assim como ela traiu a confiança da Pony que ela enganou em remover seu Pibuck, assegurando que nunca encontrássemos. Eu sei que muitos sentem raiva ou dor. Mas eu quero que todos dirijam a raiva que ela realmente pertence. E então o arquivo criptografado no Pibuck de Velvet chama a atenção de Little Peep. Mas o que? É uma gravação de áudio? Será que é alguma música nova da Velvet Remedy? A senha de abertura da entrada do portão do estábulo 2 é CMC3BFF. A senha de abertura do portão do estábulo? Onde a Velvet conseguiu isso? E por quê? Ai, eu não sei o que está acontecendo ou por quê, Velvet. Mas eu sei o que eu irei fazer agora. E então a decisão foi feita de deixar o estábulo e encontrar Velvet. E deixar o estábulo como nenhum pônei tinha feito antes. Vamos ver. Maçãs, água, uma barra do estábulo extra, um livro de ciências. Preparada e pronta para ir. A hora chega. Little Peep com os suprimentos no casco e determinada, encontra um enorme portão que separa o estábulo 2 do lado de fora. No caminho de Little Peep e dos painéis de controle, são dois guardas pôneis terrestres. com licença, se me deixem passar. O portão é restrito. Sem exceções. Eu espero que meu discursinho seja bom o suficiente para que me deixem passar. Eu sou a técnica do estábulo certificada. A Overman pediu especificamente para que eu verifique se os painéis do portão estão funcionando corretamente. Prove. Como eu pensei. Agora se manda, Pipsqueak. Aparentemente não. Bem, é hora do plano B. Pera aí. Você não é aquela potra que deixou nossa Velvet se perder lá fora mesmo? É isso. Sou eu mesma. E também sou aquela que vai trazer a Velvet de volta. Ai, Pony Terrestre. Eles nunca preveem o truque de levitar do álcool atrás deles vindo. Ok, bora com isso. CMC3BFF. Por favor, funcione. Pare! Eu ordeno que você pare nesse instante. Guardas! Eu quero todos os guardas na entrada do estábulo 2 agora. Pare essa potra! Oh, porcaria! Aí vamos nós. Está na hora. Você não precisa fazer isso! Piropit, é você mesma, não é? Overman, eu vou trazê-la de volta, eu prometo! Não, você não vai! Se você sair agora, você nunca mais entrará aqui dentro! É agora ou nunca. Eu é que não vou pra lá! Rápido, fecha o portão! Eu não consigo ver nada. O corredor estava cheio de esqueletos dos pôneis que tinham morrido tentando desesperadamente entrar no estábulo, enquanto as terras de Equestria era queimada viva. Celeste misericórdia! A luz verde do Pibuck revela uma porta do porão que leva para o mundo do lado de fora. Então, a entrada para o lado de fora está disfarçada como uma porta para uma humilde cidra de maçã. Porque os pôneis que construíam estavam a construir um bar de cidra de maçã. É legítimo. E com isso, Little Peep abriu o portão do porão e deu seus primeiros passos no mundo do lado de fora. Escuro! Escuro! Ai, está muito escuro! Eu devia ter pensado melhor! Que por favor me salve! Ai, tá bem. Se mantém calma aí, Peep. Você consegue. Mas... por que eu tenho que ficar sozinha?
Eu odeio ficar sozinha. Sou só eu daqui em diante.